Olá, eu sou Regis Davi, Tertes e Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Faço demonstração de uma picape, de um toca-discos alemão, da marca Dual, modelo 601-601. Concepção, belt drive, tração por correia. Tem strobo, tem pitch, 33 e 45 RPM. Pitch, para quem não sabe, é o controle da velocidade, tanto no 33 como no 45 RPM. Possui aqui controle anti-skating, a torre do braço. Nós temos aqui o Tony Arm, que é o contrapeso, um parafuso de ajuste de Tony Arm. Tony Arm também poderá ser ajustado de maneira rosqueada. Deixa eu explicar aqui. Travar aqui com a presilha algema. Colocando o Tony Arm sentido horário, você está aliviando o peso sobre a agulha. Repetindo, sentido horário, rosqueando aqui esse Tony Arm, esse contrapeso do braço. Sentido horário, eu estou aliviando peso da agulha, ok? E o inverso, que é o sentido anti-horário, eu estou carregando o peso sobre a agulha. Aqui eu tenho também o stylo pressure, é uma pressão adicional que você dá também na agulha sobre o disco, ok? Aqui está praticamente com o mínimo de pressão, em meio. Tony Arm você regula lá a ponto de você sentir aqui no dedo que você não sobrecarregou peso na agulha e que a agulha não vai ficar derrapando sobre a superfície do disco. O anti-skate é sempre bom deixar entre 1 e 2. Tem anti-skate
de graduação vermelha e tem a numeração de graduação preta, que serve para agulhas elípticas, vermelha para agulhas cônicas. E o antiskate em graduação preto para capsulamentos e agulha elípticas. Capsulamento, estou usando aqui um Lesson LM, modelo LM, e agulha também uma Lesson modelo AG180. Se pode dar o start automático. Não desceu porque o arm lifter estava para cima, ok? O arm lifter aqui, essa alavanca de sobe e desce. Agora eu vou descer. Então vamos repetir. Start. E ao término da reprodução da última faixa, da última música, ao retorno automático do braço, com o desligamento desse dual 601 de forma automática. Ele é full auto, inteiramente automático. Então, exemplifiquei aqui o start, o início automático, o retorno automático. Temos também, de forma manual, você pode despresilhar aqui o braço, né, da presilha algema. Despresilhou, você vem aqui de forma manual e coloca na faixa que você deseja reproduzir. Aí nós temos aqui o cut reject, que é a interrupção forçada da reprodução de forma automática. Eu venho aqui e puxo a alavanca para stop, que eu cortei a reprodução. Isso se chama a função cut reject. Está desligado. Ok? Temos também a função repeat. Quando este botão está selecionando um, quer dizer que esse lado do vinil vai ser reproduzido somente uma única vez. Quando você coloca aqui para infinito, ele vai ficar repetindo a reprodução do mesmo lado do vinil até você desligar o aparelho ou passar novamente para um. Vamos fazer um teste. Reproduziu lá a última faixa, dá o retorno e o start automático novamente. Cinco RPM. E o 33 RPM. Aqui o controle do pitch. Ó, eu desci a rotação caiu. Ok. Você tem que ficar olhando aqui esse strobo, essa luz neon, até você deixar os pontilhados de neon estáticos. Quando você deixou estático, você acertou a rotação. Os pontinhos não podem nem ir para a direita e nem para a esquerda, tem que ficar estático. Também não precisa ficar com muita neura a respeito do strobo.
Quando você vê que parou de ir para a direita. Deixa eu focalizar aqui para você ver melhor. Aqui existe uma luzinha, ok? Com pontilhados. Quando esses pontilhados ficou estático, você já aferiu a rotação. Ok? Não precisa ficar olhando muito isso aqui, que isso aqui é um ajuste muito fino, que não pode ficar girando para a direita e nem para a esquerda. Aferiu, não vê mais, e já está com a rotação correta. A Dewall, ela foi consagrada, uma marca consagrada na Alemanha em matéria de picapes, nos anos 70 e início dos anos 80. Ela é 110, 220 volts, porém o chaveamento é aquele chaveamento complicado. Você tem que desmontar o toca-discos, aquela base de plástico injetado embaixo dessa caixa de madeira. Isso aqui é um gabinete de madeira, ali embaixo. Você desmonta aquela tampa inferior. Aí você chega na fiação do motor. Ali você tem que trocar fios. Existe um esboço que o manual lhe fornece. Nesse esboço, você tem que saber, né, a parte técnica de leitura de esboços, de técnicos, de diagramas de eletrônica, para poder fazer essa troca de voltagem, 110 para 220. É um sistema arcaico, porém melhor do que não ter a opção 110 e 220 volts. Né? Neste caso, estou testando ele aqui, que ele vai para uma região do Brasil que é 220 volts. Eu estou aqui em Curitiba, Paraná, aqui é 110 volts. Eu estou usando esse transformador de voltagem e ele já está sendo reproduzido nesse momento com a tensão de 220 volts. É para onde ele vai. Toca-discos Dewall, modelo 601, 100% funcionando.